A polícia de Dallas está buscando a um homem sem coração, que foi captado em um desgarrador vídeo de vigilância, arrojando um perro defenso ao costado de uma carretera. Lamentavelmente está a carretera chamada Doug Ferry em o sul de Dallas, desconhecida por la imensa quantidade de animais que abandonam las pessoas. Uma organização sem fines de lucro colocou câmaras em este lugar, com a esperança de frenar o abandono de mascotas. Pero a la gente parece não importar-lhe. Um vídeo mostra uma caminhoneta branca detenida ao costado de la carretera. Um homem sai e abre a porta traseira e deixa sair um pastor alemão. Uma mulher lhe grita ao desalmado tipo ao ver seu asqueroso acto. O homem parece não importar-lhe e continua com sua atrocidade. É um inocente perrito, não sabe o que está passando e o sigue. Pero é um mijo de p*** se arranca sem mirar atrás. É o fiel perro corre atrás de alto com todas suas forças, em um intento em vano para que voe o van por el. É o serviço de animais informou que a parte de uma lesão menor em la pierna e é o coração roto. É o perrito se encontra sano e salvo. Concha de sua madre. Queremos justiça.